Alô a todos do canal A Open Enfermagem. O assunto que nós vamos abordar hoje é sobre o Clexazolam, que é um sedativo e também um hipnótico. Nós vamos abordar os seguintes tópicos sobre esse medicamento: o nome comercial, propriedade farmacêutica, farmacocinética, indicações, contraindicações, reações adversas, interações medicamentosas, e nós vamos abordar também os principais cuidados de enfermagem. O nome comercial do Clexazolam. Esse medicamento tem nome comercial e nome genérico. Aqui nós vamos citar para vocês os principais nomes comerciais, que são Clozal, Elu e Ocadil. Esses três são os principais nomes comerciais desse medicamento. A apresentação do Clexazolam. Esse medicamento vem na forma de comprimidos. Comprimidos de 1 mg, 2 mg e 4 mg. Essas são as principais formas de apresentação do Clexazolam. A farmacocinética do Clexazolam. Esse medicamento é administrado por via oral e é bem absorvido pelo trato gastrointestinal, cerca de 70% deste medicamento, sendo que a concentração plasmática desse medicamento após sua administração é de 2 horas a 3 horas, sendo que esse medicamento é eliminado por via urinária e também por via biliar. As propriedades farmacêuticas do Clexazolam. O mecanismo de ação desse medicamento ainda não é totalmente conhecido, sendo que esse medicamento é um benzodiazepínico que potencializa o efeito do GABA. Além disso, esse medicamento inibe o neurotransmissor que deprime o sistema nervoso central local de ação límbico e também hipotalâmico, causando assim a diminuição da ansiedade, medo, inquietude, tensão e também agitação. Esse é o principal mecanismo de ação do Clexazolam. As indicações e posologia do Clexazolam. Esse medicamento está indicado para ansiedade, tensão e distúrbio do sono. Essas são as principais indicações desse medicamento. As contraindicações do Clexazolam. Esse medicamento está contraindicado para paciente que tem hipersensibilidade aos benzodiazepínicos, paciente em estado comatoso, depressão severa do sistema nervoso central, miastenia grave, lactação e atenção. Muito cuidado nos seguintes casos: no caso de doença hepática, renal, glaucoma do ângulo fechado, história de abuso de drogas e também de gestação. Essas são as principais contraindicações do Clexazolam. As reações adversas do Clexazolam. A nível cardiovascular pode vir a ocorrer hipotensão postural. E a nível do sistema nervoso central, esse paciente pode ter hipotonia muscular e também ataxia. Nesse caso, é bastante raro. Mas a nível do sistema nervoso central, continuando, o paciente pode vir a ter ou acontecer com ele sedação, tontura e também cefaleia. Essas são as principais reações adversas do Clexazolam. As interações medicamentosas com Clexazolam. Quando interage com álcool, recomenda-se evitar uso concomitante. No caso da interação com depressor do sistema nervoso central, pode ocorrer possível potencialização dos efeitos inibidores centrais dessa droga. Essas são as principais interações medicamentosas do Clexazolam. Os cuidados de enfermagem. Quais são os principais cuidados de enfermagem que a equipe de enfermagem tem que realizar com esse paciente que está sendo tratado com Clexazolam? Primeiro cuidado: informe o paciente a tomar o medicamento conforme recomendado. Além disso, informe esse paciente para não interromper o tratamento sem o conhecimento do médico. Além disso, oriente ao paciente que a medicação não deve ser suspensa subitamente. Você pode também informar ao paciente os sintomas que estão relacionados à suspensão súbita desse medicamento. Com a orientação médica, as doses podem ser reduzidas gradualmente, de acordo com o tratamento. Além disso, informe e oriente esse cliente o objetivo da medicação para facilitar sim o tratamento e a adesão desse paciente ao tratamento. Informe ao paciente que o uso excessivo desse medicamento pode vir causar dependência. Oriente esse cliente que mantenha a medicação longe de crianças e também adolescentes. No caso de gravidez confirmada ou suspeita, ou ainda se a paciente estiver amamentando, o médico deverá ser comunicado imediatamente. Recomendamos cautela nos casos de doenças hepáticas e renal, e também no caso de síndrome cerebral crônica, glaucoma do ângulo fechado e também pacientes que abusam de drogas.
informe ao paciente as reações adversas mais comuns desses medicamentos. Recomende assim esse cliente a mudança de posição lenta para minimizar assim hipotensão. Como essa medicação pode vir causar tontura, evitar atividades que requerem estado de alerta, como no caso dirigir carro, dirigir moto e também andar de bicicleta. Oriente também esse cliente para não consumir álcool ou depressores do sistema nervoso central. No caso de interação medicamentosa, atenção com o uso concomitante com outras drogas. Você que está chegando agora no nosso canal e você ainda não é inscrito, inscreva-se. Basta você apertar no botãozinho que embaixo está escrito inscreva-se. Ative o sino para você receber notificação toda vez que a gente postar um vídeo novo e dê um like. E ficamos por aqui e até o próximo vídeo e fique com Deus.